Sai uma nova pesquisa, hein? A gente está acostumado a falar de pesquisa de presidenciável, mas essa aqui não é, não. Essa aqui é uma pesquisa de aceitação, porque a gente muitas vezes acaba esquecendo dos prefeitos. E com pouco mais de um ano à frente da administração municipal, o prefeito de Santos, Rogério Santos, é bem avaliado pelos santistas. 43% dos eleitores consideram o governo dele ótimo ou bom, enquanto 37% o definem como regular e 12% o classificam como ruim ou péssimo. Outros 8% não quiseram opinar. Foi o que apontou a pesquisa realizada pelo Instituto Data Orla, realizada entre os dias 17 e 21 deste mês. Doutor Maurício, a gente vira e mexe, está analisando aqui, né? Ah, quem está na frente é o Lula, é o Bolsonaro, é quem que é a terceira via. Mas faz tempo que a gente não fala dos prefeitos, né, doutor? Como é que você vê essa pesquisa aqui? Eu vejo com bons olhos, Santiago, porque na medida do possível, aliás, na medida da nossa realidade, o prefeito, no meu ponto de vista, tem andado bem, né? A cidade de Santos tem andado bem, a equipe está trabalhando em todos os pontos, né? Se bem que em certa medida tem dado sorte, por exemplo, na questão das chuvas que tem castigado todo o estado de São Paulo, graças a Deus a nossa região ainda não sofreu, e se Deus quiser não sofrerá, para saber se as medidas de contenções que foram materializadas nos últimos tempos realmente deram certo e serão capazes de suportar o grande volume de águas que as chuvas traz nessa época do ano. E também em alguns momentos capitais, viu, Santiago? Eles andaram muito bem aqui na questão do centro, mas ainda há um probleminha ou outro que nos traz certas preocupações. Mas, no geral, ele está indo bem e a gente está discutindo assuntos relevantes. Quem sabe a gente consegue mudar a intenção nesses pontos mais sensíveis, por exemplo, a questão da habitação aqui no centro, em determinados lugares, me parece que ela é inviável, mas há conversa nesse sentido, e aí sim, o Rogério Santos e toda a sua equipe vai estar merecendo uma avaliação melhor.